O motorista bateu o carro em um poste na orla da Lagoa da Pampulha, na Avenida Otacílio Negrão de Lima. O poste caiu logo após a batida e o motorista, ó, fugiu do local antes dos guardas municipais chegarem. Os detalhes dessa reportagem quem conta é a minha querida Etel Correia. Na tela, Minas Gerais. Stanley, o acidente aconteceu na Avenida Otacílio Negrão de Lima, bem próximo ao Mineirão. O veículo, este Palio, saiu da pista e atingiu este poste de iluminação que foi arrancado do chão e, olha só, ficou com as ferragens expostas. Foi preciso chamar um guincho para retirar tanto o poste que estava atravessado no meio da rua, quanto o veículo. O Palio teve a frente totalmente destruída. E os ocupantes dele, o motorista e talvez um passageiro, não se sabe quantas pessoas havia aqui dentro, mas ninguém foi encontrado no local. O airbag abriu, a gente pode ver que o para-brisa tem uma marca como se alguém tivesse batido a cabeça, mas no local ninguém foi encontrado. Vou destacar aqui também, Stanley, olha, que dentro do veículo havia essa garrafa de uísque e um energético. Cabo, alguma informação sobre os ocupantes do veículo? Oh, até o momento não. Parece que houve um acidente e os ocupantes aí, os condutores ou vítimas, se tiverem, evadiram do local. E em relação ao veículo? Bom, em relação ao veículo, em princípio, a placa confere com um Palio branco, contudo, o número de chassi não confere. O número de chassi consta de outro veículo da cidade de Esmeralda, ou seja, o veículo, além de ter se envolvido em acidente, é um veículo clonado. Então, possivelmente, quem estava ali dentro estaria envolvido aí nesse furto, nesse roubo do carro, já que deixou o local, né? É, essa é uma informação que eu não posso afirmar para você, contudo, presume-se que sim. O veículo tem aí características de adulteração, mas não se pode dar as informações corretas. Agora nós vamos fazer o BO, o veículo vai ser removido, o proprietário vai ser informado e a Polícia Civil aí vai dar prosseguimento à ocorrência. Situação no trânsito agora já é tranquila, uma vez que o veículo foi retirado da via, mas a gente ainda vê uma pequena retenção, porque essa pista do canto está isolada. Stanley, voltamos ao estúdio com você. Etel Correia mais uma vez mostrando a excelência do jornalismo que ela faz. Eu peço o Rafael Martins para dar boa tarde para ele. Rafa, boa tarde. Olá, Stanley. Muito boa tarde para você. Boa tarde a todos. Tá de manga de camisa hoje. Tá calor, Neguinho? Rapaz, tá frio, viu? Uai, o que foi que você não vê aquele jaquetão de couro maravilhoso? É porque esse colete aqui, ele é bem fofinho, viu? Ah, como é que é? Não combina com você, não, Neguinho. Você gostou? Não. Ô, Stanley, eu tava ouvindo você fazer os comentários. Esse colete é fofinho, né? Não, não ficou bom. Ele é fofinho, ele aquece. Agora eu tava ouvindo você fazer os comentários aí, eu cheguei a uma conclusão. Você não é bom, não. Por quê? Você é excelente. Uai. Bom é muito pouco. Obrigado. Você é bom demais, meu filho. Ô, véio, então tá, o colete você é fofinho. Fala o que eu gostaria de falar, viu? Obrigado, Rafa. Você é bom demais. Obrigado. Ô, Rafael, eu queria te... Bem, nós somos uns... Olhando pra você e não me enxergando, o cara tá cego. Exatamente. Né? E vice-versa, a mesma coisa. Igual a presidente Dilma, né? É tudo igual, a mesma coisa, isso, que nem. É isso aí. Bom, Rafael. Oi. Eu quero só falar com o seu negócio, meu velho. Ah. O cara bateu na Lagoa da Pampulha, não bateu? Passei lá hoje, na pois frente é. Desse acidente. E o cara deu um vazare, né? Deu, vazou. Eu quero só mostrar pra mim. Olha, tá aí. A Etel mostrou com propriedade que ainda tinha um gornofe ainda. E ainda teve um restinho. Deu tempo do cara beber tudo, não. Nossa senhora, hein? E ainda largou um restinho ainda. Saiu carregando o boteco ainda, lá. Saiu carregando o boteco. Rafael,